Interrompemos nossa programação para transmitir o horário eleitoral, já que a política está uma palhaçada. Vote em quem conhece. Olá a todos, meus amigos e amigas do Brasil. Estamos tão perto das eleições, não é mesmo? Eu vim dizer para vocês algumas verdades. Como vocês já sabem, nosso país está cada vez pior. Somos todos uma raça discriminada. Envelhecemos seres humanos. Por que eles fazem isso com a gente? Você vota neles achando que vão fazer alguma mudança no país e nada. Por que votar em alguém que nem mesmo sabe trocar a fralda? Abra seus olhos e veja. A resposta está na palavra corrupção. E agora você vê o que eu vejo. Se não vê, pense um pouco mais. Você ainda quer votar na Dilma de novo? Se ela ganhar de novo, estamos todos perdidos. Há pouco tempo atrás, tivemos a Copa do Mundo. E isso fez alguma diferença? É claro que não. Estou errado. Veja o que eu vejo. Sinto o que eu sinto. Todos nós já estamos submetidos aos jogos deles. Tudo isso não passa de muitas fraudes. Todos os dinheiros que vocês ganharam com seus trabalhos foram em vão. Seus dinheiros foram roubados para construir a Copa do Mundo. Eles já sabiam que a Copa do Mundo não trazeria benefícios, mas eles ligaram para isso. Não, e mesmo assim, eles roubaram seus dinheiros, sem nenhuma dificuldade. Só que você, todos os dias tinha que levantar para ganhar seu pão de cada dia. Mas agora é sua vez. Você decide se eles vão ganhar ou perder. Faça sua escolha. Meu partido é jogos. E meu número de eleição, 6. Vai lá, estou te esperando. Que comecem as eleições.